Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, gente, hoje eu decidi trollar o Jefferson e ele tá tomando banho agora, gente. Aí agora eu vou trollar ele. Então, gente, hoje vocês estão se perguntando qual vai ser a trollagem. Então, gente, eu trollo você assim: quando ele sair do banho, eu vou virar isso daqui na cara dele, ó, pra ver de água, entendeu? Tipo, eu vou fingir que eu tô com a tela do modelo que tá engolindo, tacar na cara dele, gente. Então, vamos ver o que vai dar, gente. Então, eu vou lá ver, gente. Se ele vai sair do banho agora. Então aguarde aí, gente. Então, gente, eu vou lá agora, viu? Aqui, ó. Eu vou tacar nele. Eu deixei um ex aqui brincando com a musiquinha dele, gente. Ó, a musiquinha dele. Eu vou lá ver, gente, se ele tá saindo do banho. Pera aí, gente, que eu vou abrir aqui. Gente, eu vou deixar meio aberto aqui, viu? Então vamos lá ver. Amor! Amor! Oi. Já tá saindo do banho? Oi? Você já está saindo do banho? Eu vou sair já. Tá bom, então. Gente, já tá saindo já, viu? Então vamos aqui. Já tá saindo, amor? Ah, tô saindo já, tô lavando a cabeça. Tá bom. Dois mil anos depois. Amor, vamos cantar uma música, amor. Põe. Cantar uma música. Ah, moça, cantar uma música? É. Tá, não vai postar vídeo não, né? Não, tá, eu tô bom. Gravando vídeo só pra cantar uma música. Cantar uma música? Pra tá. Ver quem canta que melhor. Tá bom, vai. Vai. Eu sou o Mas você tá me tampando como? Vai. Eu sou o pai, canta. Tá, mas eu cantar? Tá. É. Ontem foi a despedida. Eu vou cantar que tá louca? Ô, oh, meu. É. Ontem foi a despedida. Eu vou cantar que você é louca? Ô, oh, meu. Ontem foi a despedida. Eu vou cantar que você é louca? Ô, oh, meu. Ô, oh, meu, você é doida, menina? Você é louca, retarlouca? Você é louca? Tô corpo quente, louca. Nossa, que louca da cabeça, da mente, louca da camisa. Aí a música canta? Ô, se você vai cantar a música, você vai cantar a menina, velho. Você podia cantar. Gente, cuidado, para. Tá quente, moço. Não, gente, já que eu fico aqui. Ô, mas essa menina tem... Não, amor, você tá fazendo trollagem não, né? É trollagem não. Não, mano, você não vai postar esse bagulho não, velho. Não vai postar. Não, gente, essa foi a trollagem de hoje, opa, viu, gente? Mas se vocês gostaram, deixa o seu like aqui embaixo. Inscreva-se no canal se você não é inscrito e compartilha com seus amigos. Você tem cara de retardado. Quem não é inscrito no canal do Jefferson, retardado. Se inscreve, viu, gente? Tá aí na descrição do vídeo. Nossa, é melhor do ar, né, mano? Nome do canal. Quem pediu pra você fazer isso? Eu fiz, amor. Nossa, mano. Ai, molhou as paredes, velho. Você vai cegar tudo. Não é você, cara.